É isso aí, tia. Câncer do pulmão, estágio 4 com metástase. Aquele lá que vai rapidinho. É, tô aqui melhor do que quando eu descobri. Não, eu também achei que era rápido. E foi difícil. Ninguém conseguia diagnosticar direito. A maioria, 90% quando descobre já está em estágio 4. Por que não faz tomografia, tio? Entendeu? O pessoal acha que é refluxo. Eu fiz tratamento para refluxo. 3 meses fazendo tratamento. Leram errado, endoscopia. Outros falam que é tosse alérgica. Porque se o cara não fuma, ninguém acredita. A gente tem que divulgar. Não precisa ser fumante para ter câncer de pulmão. Por isso que eu escrevi o livro. Eu não fumo. Então, assim, o que salva a vida é informação. Exercício físico, boa alimentação e tratamento. É isso. Vamos divulgar.